Bola em Mimi fazer o trabalho individual ao minuto 57 a fazer o 8 a 0, o seu quarto. Os 37 minutos, passe de Darlene para Nicola, a pôr para Mimi fazer o seu transmito, a pôr a bola na área. Mimi a faturar o 4 a 0 para o Benfica. Darlene a cair, bola sobra para Mimi, a faturar o 3-0 a 0 para o Benfica.